canal e já dá aquele like aqui pra mim. Oi, oi, galerinha do YouTube. Tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos de volta ao meu canal. E no vídeo de hoje, eu vou fazer uma personalização e organização do zero nesse bonitão aqui. Vou fazer uma personalização muito linda por cor, que muita gente já me pediu pelos comentários. Então bora pro conteúdo desse vídeo que vai tá top. E esse aqui é o iPhone 12, é o meu mais novo celular. Já tem vídeo de unboxing dele e algumas personalizações que eu fiz nele aqui no canal já. Então corre para conferir assim que terminar esse vídeo, beleza? Para hoje então, eu vou utilizar essa capinha roxinha nele. Por enquanto, eu só tenho essa capinha roxa e uma preta para esse celular aqui. Mas em breve, vamos ter tour pelas minhas capinhas novas do iPhone. Então já ativa as notificações para não ficar de fora das novidades aqui do meu canal. Vou aplicar a capinha aqui nele pra gente começar a perso, né, gente? Bom, eu tô com a telinha inicial dele assim, personalizada, desde a última personalização que eu fiz no Android pra eles ficarem parecidos, né? E tá muito bonitinha essa perso. Pra quem gostou dessa perso, eu vou estar deixando o vídeo aqui nos cards, aqui em cima, pra quem quiser ver. E eu vou fazer um tourzinho rápido aqui só pra vocês verem. Aqui eu baguncei tudo, vou organizar também junto com vocês. Só essa página tá bonitinha, de resto tá toda desorganizada. E aqui é a biblioteca de aplicativos que tem no próprio iPhone, né? Tá tudo mais ou menos bagunçado, mas eu vou organizar tudinho do zero junto com vocês. Eu vou começar então removendo esses widgets. E aqui nessa primeira página, eu quero colocar só os ícones roxinhos ou pro tom azulado originais, tá? Eu não vou personalizar meus ícones hoje. Eu vou começar então a colocar todos os ícones roxinhos e azulados numa pastinha para trazer para cá depois. Ícones originais já aqui na minha telinha inicial e agora eu vou remover esses ícones personalizados. E agora eu vou colocar esses ícones aqui no lugarzinho deles. Vou colocar os ícones que eu quero aqui embaixo, que são os principais que eu mais utilizo. E agora é só posicionar esses aqui de acordo com a preferência. Prontinho, todos os ícones que eu quero aqui na minha telinha inicial. E agora eu vou lá no aplicativo Widget Meet e vou fazer meus widgets, tá, gente? Vou pressionar em adicionar widget médio. Vou selecionar um teminha aqui, eu quero algo com calendário. Selecionei esse aqui de dia e data, e agora eu vou pressionar num tema. Tá o tema básico mesmo, por aqui mesmo eu já vou pressionar em customizar tema. Acho que com essa fonte aqui mesmo. A cor eu vou deixar branquinha. E aqui o fundo, né, o background do nosso widget, eu vou lá embaixo e pressionar em customizar. Eu quero mais ou menos esse tom assim, é um roxinho meio pro vinho. E eu acho que assim tá ok. Agora é só pressionar em salvar, aplicar e salvar. E tá prontinho aqui meu widget. Aqui na telinha inicial eu vou ficar pressionando até aparecer essas opções aqui. Vou vir aqui no maisinho e vou procurar pelo Widget Meet. Dá pra pesquisar aqui também pra quem quiser. Aqui encontrei ele. Vou selecionar o médio e adicionar. E aqui já está meu widget, olha só que gracinha. Para editar esse widget aqui, caso não queira esse aqui, queira outro que vocês já salvaram lá, é só ficar pressionando em cima, pressionar em editar e selecionar o número que vocês querem. Tem que decorar o número, né? Eu vou selecionar esse aqui e prontinho. Acho que essa cor ficou bem mais bacana, né? Super amei. Agora eu vou adicionar os próximos widgets
Eu vou fazer também lá pelo widget Meet. Aqui na opção dos pequenos, eu vou pressionar em adicionar, foto, selecionar foto. E selecionei essa fotinho aqui. Aqui eu posso dar zoom ou diminuir. Acho que eu quero mais ou menos assim. E agora é só salvar. Ficou como widget pequeno 38. E agora eu vou adicionar lá na minha telinha inicial. Aqui já adicionei, né? Não ficou o widget que eu quero. Então é só ficar pressionando em cima dele. Pressionar em editar o widget. E escolher o númerozinho do widget correspondente ao que eu quero. E olha só que gracinha que fica. Vou fazer o próximo widget igual a esse aqui também. E prontinho, a primeira tela já está prontinha. Depois eu vou adicionar o plano de fundo para fechar com chave de ouro. Arrastando para o ladinho, eu vou fazer a mesma coisa, só que dessa vez com outra cor. Eu vou selecionar todos os aplicativos verdes. Todos os aplicativos verdinhos aqui na pastinha para eu colocar aqui. E tudo que tá aqui eu vou passar para a próxima página, tá, gente? Prontinho, duas fotinhos adicionadas pelo widget Meet. Selecionei essa aqui, muito lindinha, que eu tirei com o namorado. E mais essa florzinha aqui com verde. Agora então eu vou fazer um widget maravilhoso das fases da lua pelo widget Meet mesmo, tá gente? Que muita gente já me perguntou como que eu faço. Vou mostrar aqui pra vocês então. Vou vir aqui no widget Meet. Aqui na opção média mesmo, vou pressionar em adicionar o widget. E aqui nos teminhas eu vou procurar pelo próprio widget já prontinho, tá? É esse aqui, ó, pra quem quiser saber. Fases da lua mesmo, tá o nome. E aqui no tema eu vou selecionar a cor. Eu achei muito linda essa aqui. Aqui eu vou pressionar em customizar. Eu vou selecionar outra fonte, ó. Acho que essa aqui vai ficar mais delicada. Aqui a cor da letrinha, né? E aqui a cor do fundo. Vou pressionar em cancelar. E aqui vocês podem selecionar como vocês querem. Olha só que gracinha que fica. Eu acho que assim tá legal. Feito isso, então, é só pressionar em salvar e aplicar. Salvar. E tá prontinho ali nosso widget das fases da lua. E ficou assim. Eu achei muito escuro. Então, eu vou selecionar aquele outro que eu já havia feito. Agora eu vou só posicionar ele aqui pro meio, para os dois widgets pequenos ficarem em cima, assim mesmo. E aqui no widget Meet eu vou mostrar para vocês como que eu cheguei nessa cor. É essa corzinha aqui mesmo, que já vem no sistema, tá gente? Com esse nome aqui, tá? Caso vocês queiram o mesmo tom. O resto é como eu falei para vocês, eu só mudei o fundo mesmo para essa corzinha aqui. E aí é só salvar lá em cima para atualizar, tá? E para minha próxima página, eu pensei nos ícones com um fundo branco. Vou deixar esse widget aqui de casal do próprio iPhone mesmo. Eu acho uma gracinha que ele conta os dias. E prontinho, agora para completar aqui, eu vou adicionar um widget médio. Vou adicionar um widget aqui dos lembretes, vai ser o médio, tá? E vai ser esse aqui mesmo, só vou jogar aqui para baixo. A próxima página, então, também vai ser por cor. E aí eu vou selecionar a cor laranja, tá? Todos os widgets que tem um tonzinho de laranja ou até amarelinhos, tipo esse aqui. Todos os ícones que eu quero aqui. E aqui fiz uma pastinha com mais ícones para não ficar faltando e nem sobrando. E agora eu vou adicionar meus widgets do mesmo tom também. Agora vamos para nossa última página personalizada. Eu pensei em um tom de azul mais forte e até ícones mais escuros, tá? E para essa página aqui, eu pensei em três widgets pequenos, tá? Acho que vou fazer dois pelo widget Meet e um pelo Spotify. Agora eu vou editar essa página aqui do iPhone, né? Que é a primeira página, eu nem sei como chama essa aqui. Eu vou pressionar em editar, mais,
Vou querer esse widget aqui do atalhos, que eu acho uma gracinha e também bem útil. E vou colocar aqui. E o próximo widget que eu quero vai ser esse aqui, ó. Eu acho muito interessante esse widget e eu gosto de colocar mais ou menos por aqui. E para fechar com chave de ouro essa perso, é claro que eu vou adicionar um plano de fundo diferente, né? Vou pressionar aqui em personalizar e vou vir aqui no maisinho. Nessa opção de tempo e astronomia, eu vou selecionar esse aqui. Olha só que lindeza, gente. Maravilhoso, né? A gente pode selecionar essas outras opções aqui. Vai depender do nosso gosto. Eu vou ficar com a última opção mesmo, que é o sistema solar. Aqui posso personalizar a fonte e a cor que eu quero. Vou selecionar essa aqui mesmo, com essa corzinha. E aqui quem quiser pode adicionar o widget. Eu gosto de selecionar esse aqui do Color Widget. E também lá do Widgetopia, eu gosto de estar selecionando esse aqui. Olha só que coisinha mais fofa que fica. E tá feitinho a minha tela de bloqueio. É só pressionar em adicionar e definir como par de imagens de fundo, que vai alterar na telinha inicial também. E assim então ficou o celular com essa capinha roxa maravilhosa. Para quem quiser saber de onde é essa capinha, confere meu vídeo de unboxing do iPhone 12, que eu digo para vocês melhor de onde é essa capinha. Ela é maravilhosa, protege muito o celular e ela é de silicone, tá? Assim ficou a minha telinha de bloqueio. Eu vou chegar aqui mais de pertinho para que vocês possam ver melhor cada detalhe. Fica maravilhoso, né? E desbloqueando o celular, olha só esse efeito lindo que dá. E aqui então ficou a primeira página, olha só que lindeza. Bem elaborado, bem útil também, né? Eu super amei. Esse aqui eu fiz pelo Color Widget, tá? Minha primeira página ficou assim, só com tons de roxo e um pouco de azul claro. Olha só que gracinha, gente. Muito lindo, bem trabalhado, né? Eu super amei. A segunda página com tons de verde. Também ficou muito bonito, olha só. Uma gracinha, né? A terceira página só com fundo branco e esse widget de casal muito lindo. E a minha próxima página ficou assim, só com tons de laranja e também de amarelinho. Gente, eu super amei e é super fácil de fazer, né? E aqui então a página com azul escuro, uns tons mais fortes, né? E adicionei esses widgets aqui também para combinar. Ficou muito linda essa personalização por cor, né? E para fechar então, ficou assim, ó. Esses ícones eu não quis personalizar e também não quis posicionar de outro jeitinho. Deixei assim para ficar mais fácil para mim também, olha só. E aqui vocês podem ver melhor o wallpaper. E o fundo do WhatsApp ficou assim, olha só que gracinha. Vai combinar super com o modo claro e o modo escuro também. É muito incrível, né, gente? Eu super amei. E esse foi o vídeo de hoje. Eu espero de coração que vocês tenham gostado. Beijinhos e até o próximo vídeo! Oh.